o seguinte, rapaziada. Iniciando mais um videozão aqui no meu canal, no canal do Joe GZ. Hoje, rapaziada, vim falar um pouco aqui da 160, tá ligado? Vim falar um pouco sobre a 160. Tô com ela nas entregas, tô com a bag nas costas aqui, vou coletar um pedido. Sempre buzinar pra vocês caras ver que nós tá chegando. E, mano, vou falar um pouco então, mano, sobre... Deixa eu essa rua aqui. Se compensa comprar uma 160 pra colocar pras entregas, se não compensa, se ela é boa, se não é, tá ligado? Vou falar então um pouco sobre isso, se ela é boa pra trabalhar. Fechou? Então já deixa o like nesse vídeo, se você não é inscrito, vem fazer parte, desse vídeo todo dia, meio dia aqui no canal. Todo dia sai vídeo novo aqui, daquele jeitão. E é isso, rapaziada, só vou coletar aqui e nós já troca ideia, tá ligado? Só um minutinho. Oi? É caminho, dá pra fazer. Fechou. Beleza. Aí vou sair com duas entreguinhas daqui, gostosinho. É, rapaziada, colocamos a 160 pra rua. Vou fazer um vídeo explicando o que aconteceu com a 150, tá ligado? Se provavelmente eu vou fazer já amanhã falando pra vocês. Deixa eu ver se tá gravando, eu tô falando sozinho. Tô gravando. Vou fazer um vídeo falando um pouco da 160, do porquê eu vendi minha 150. E vocês vão entender melhor porque eu coloquei essa pra rua, tá ligado? E marcha, vou coletar aqui e já volto. Aí. Bora lá então, rapaziada. Acabei de coletar as duas aqui, daquele jeitão. Nossa, mano, 160 é linda, viado. Só toda hora que eu olho pra ela, eu fico, porra, que moto que eu comprei, hein? Você é louco, parça. Essa vermelha, falar pra você, mano, pra mim é uma das mais bonitas. Bora lá então, rapaziada. Joe, compensa pegar uma 160 pra tacar na rua, tá capazinha? Ai, água, eu não quero. Água. Moto limpinha. E é o seguinte, rapaziada. Depende muito do seu ponto de vista, fechou? Depende muito do seu ponto de vista. Vamos lá. Vou falar um pouco da 160, daí nos comentários vocês colocam. É, se compensa, se não compensa, fechou? Eu postei esses dias um vídeo falando, comparando, né, a DR com a 160. E, mano, teve muita pessoa que criticou. Não sabia que o público da 160 tava tão, tipo assim... É, como a Honda tava sendo tão criticada assim, tá ligado? Mas choveu de comentário o povo criticando a 160, tá ligado? É, não comentando, tipo, criticando a minha moto e tal. Não, criticando a marca da Honda com a 160. Não especificamente a minha moto, tá ligado? Então eu entendo a crítica construtiva, que não é, significa que não é pra mim, tá ligado? É pra a marca, tá ligado? E teve muito comentário falando mal. Mas vou falar pra vocês, rapaziada. De todas as motos que eu já tive, entre a Shinerai 150 e agora a 160, essa aqui tá sendo a minha melhor moto, mano. De verdade, é uma moto muito boa, rapaziada. Muito boa de verdade. É uma moto que ela, tipo assim, superou todas as minhas expectativas, tá ligado? Então é uma moto que eu recomendo muito, mano, pra quem, tipo assim, quer comprar com primeira moto ou quer comprar pra ir pras entregas, tá ligado? Eu acho que sim, compensa muito ter uma 160. É uma moto, mano. Pô, não tem nem o que falar, mano. Quem é de quebrada, quem é molecada, conhece, sabe, tá ligado? 160 é uma moto muito forte, mano. É, já fiz o vídeo, pode ver o vídeo que eu comparei com a 160 do meu primo, a DR. E a diferença é gigantesca, tá ligado? Não desmerecendo a moto dele, né? Lógico, a moto dele é top. Se tá com uma relaçãozinha menor, maior, não sei, vai andar igual, tá ligado? Mas, tipo assim, pra comparar, tá ligado? Mas não se compara, lógico, mas pra comparar. É uma moto muito, muito forte, mano. Ele mesmo falou, quando ele andou, que falou que o torque é muito grande, mano. A moto empina, se você não sair... Se você for fazer arrancada, tá ligado? Se você não saber sair, a moto empina, viado. Então, mano, é uma moto de torque muito bom, tá ligado? Não tem comparação, parece.
Então eu já vi, mano, 160 dando pau em XRE, tá ligado? Então, mano, porra, é uma moto muito boa, mano, de verdade. E, mano, a ciclística dela, eu percebi isso hoje, tá ligado? Eu fui fazer uma entrega e eu tive que fazer uma entrega, não recomendo, tá ligado? Mas eu tive que fazer uma entrega mais rápido, pá, tive que acelerar um pouco mais. E, mano, a ciclística dela no trânsito, rapaziada, é sem comparação, mano. Moto super forte, mano. Super forte na hora de virar, mano. Ela é tipo assim, ao mesmo tempo que ela é pesadinha, parada, em movimento ela é muito levinha, tá ligado? Muito levinha mesmo, mano. A moto tem uma ciclística muito boa, um torque muito bom, um acelerador molinho, tipo assim, gostosinho, tá ligado? De verdade, mano. Papo de visão mesmo. Eu não tô puxando saco de Honda, não sei, não é porque eu comprei essa moto que eu vou falar. Só bem, e também não vou falar só mal, tá ligado? Mas papo de visão de quem trampa nas entregas há mais de 3 anos. É uma moto muito gostosa, mano. Tem um torque imenso, mano. Muito gostoso, de verdade. Recomendo, mano, 1000 vezes, tá ligado? Os polícia. Vou cortar aqui agora. Fazer a entrega aqui, né? Já continua conversando. Eu vou falar, mano. Já volta aí, rapaziada. Só deixa eu fazer essa entrega aqui. Então, mano, quando dando continuidade aqui, se você tá procurando uma moto forte, tipo assim, uma moto boa, forte, mano, de verdade, eu aconselho muito você Indy 160, tá ligado? É uma moto muito gostosa, mano. Você tá doido. Agora em questão de, tipo assim, vamos comparar um pouco a minha 150. Eu já fiz um vídeo fazendo isso, comparando, tá ligado? Então eu nem vou fazer um vídeo comparando de novo, mas eu já fiz. Comparando um pouco com a 150, o que que eu senti de diferença? Torque, a 160 tem mais torque. Agilidade, mano, podemos dizer que, tipo assim, para entrega, as duas motos são iguais, tá ligado? É lógico, essa aqui é a mais nova, então ela tá mais durinha, tal, tá mais gostosinha, mas porque por ser nova, tá ligado? Não em si por causa da moto. Mas ambas são muito idênticas, tá ligado? O torque até eu posso estar falando merda, mas o torque é bem parecido, mano. Pelo menos eu sentia na minha um torque bem parecido da 160 para 150, tá ligado? Bem parecido mesmo. Então a ciclística também é muito boa. Eu acho ainda a 150 mais gostosa para fazer curva do que a 160. Posso ser que é por causa da questão de costume, mas a minha 150 eu deitava bastante na curva. Essa aqui já não tô com tanta confiança assim, tá ligado? Mas ambas motos são muito, muito boas, tá ligado? Muito boas de verdade, rapaziada. Uma moto bastante econômica, tá ligado? 160 é bastante econômica mesmo. Anda bem. Então é uma moto que anda bem de verdade. Então, mano, eu particularmente, eu acho que compensa de verdade ter uma 160 pra colocar pras entregas, tá ligado? O próximo vídeo eu vou falar porque eu vendi a minha, vou explicar melhor nessa questão, tá ligado? Mas a 160 é muito gostosa de verdade, rapaziada. Pra trampar, mano, é gostosinho, mano. É uma moto forte, top. Velocidade final da hora, tá ligado? De verdade, eu aconselho. Bora fazer aquela entreguinha básica, né? Gostosinha. Bora que bora. Você é louco, tem que limpar essa viseira, mano. Tá toda suja, mano. Ave Maria. Bora que bora. Amanhã tem que fazer a revisão de primeiro KM, né? Aquela famosa revisão dos primeiros 1000. Vou até gravar um vídeo falando sobre isso, hein, mano. É um bagulho muito polêmico essa questão de revisão na Honda. Bem polêmico, é complicado, rapaziada. Você tá doido. Mas fica um próximo vídeo. E bora que bora então, rapaziada. Bora que bora. Acelerar. Trampar até umas 11 horas hoje, daquele jeitão gostosinho. E é isso, deixa eu fazer essa entreguinha aqui. Vou mostrar pra vocês fazendo. Ô tiozinho. Vou mostrar pra vocês fazendo essa entreguinha.
Depois nós finalizamos. Ai, tá bom. Depois nós finalizamos esse vídeo. Mano, de verdade, eu tô pensando sinceramente em colocar uma. Aqui. Aí você pode, hein? É, pensando sinceramente em colocar. É LED no farol, mano. Oh, de verdade, eu não ia colocar, tá ligado? Não ia colocar, mas, mano, não ilumina nada, mano. Não ilumina nada esses farol original da Honda, mano. Você é louco. Devia já vir, né, mano? Com os farol de LED, né, mano? Tá na hora já, mas tá ligado, a Honda como é. Aí, ó. Você é louco, tá frio hoje, hein, mano. Vamos ver, fazer 145, se não me engano. 145, 145, 54, 145 aqui, ó. Vai fazer essa entreguinha aqui. Gostosinho, pô. Que frio, mano. Que friaca, você é louco, parça. Finalizada. Então basicamente é isso, rapaziada. Tô nas entregas noturnas 160. É, moto muito boa. E acho que eu falei bastante dela. Fechou? Então finalizar esse videozão aqui, mano. Se gostou, deixa seu like. Tamo junto, valeu, até o próximo vídeo. Até amanhã. E é nóis, rapaziada. Fui.